temos que achar o danado do Senhor Urso, disseram. Quem seria aquele? Só poderia ser o Senhor Urso. Dez segundos para o recreio. Cinco segundos, crianças. Lá estava ele, Senhor Urso, esperando o resgate. Resta só um adversário vivo. Senhor Urso ferido, gritaram. Não o machuquem. Depois de um abraço, o Senhor Urso estava como novo. Os inimigos foram eliminados. Protejam o Senhor Urso, disse Castle. Fortifiquem a sala. Um espião malvado encontrou o Senhor Urso. Os malfeitores iriam atacar, agora que sabiam onde o Senhor Urso se escondia. Colocando o tapete de boas-vindas. Recarregando! A batida montada, deixa os trouxas virem. Dispositivo posto! Dispositivo em posição. Reforçada!
Choquei! Porta bloqueada! Troca de carregador! Restava um inimigo. Nenhuma porta. Os vilões foram derrotados. O dia estava a ganho. Temos que achar o danado do Senhor Urso! Disseram. Lá longe eles o viram, o Senhor Urso. Entrei em 10 segundos. 5 segundos para o recreio. Lá estava ele. Sim. Colocando carregadores! Último inimigo sobrevivente. Resta só mais um colega.
Os amiguinhos perderam. Que triste. Protejam o Senhor Urso! Disse Castle. Fortifiquem a sala! O Senhor Urso era muito bom no esconde-esconde. Capacho de boas-vindas pronto. Armadilha ok. Mantenha a distância. Restava um agente inimigo. Não havia mais bandidos para ferir o Senhor Urso.